A adubação a lanço é aquela espalhada sobre o solo, diferente da que é feita na linha da semeadura. Essa técnica de adubação tem pontos positivos, mas o produtor precisa ficar atento a alguns aspectos, principalmente em relação ao uso e aproveitamento do fósforo. O fósforo, em função da dinâmica dele, baixa mobilidade no solo, né? A gente recomenda que seja aplicado próximo às raízes, né? Ou seja, adubação no sulco de semeadura. Para quê? Para que a planta de desenvolvimento já tenha um pool de fósforo disponível ali para poder se desenvolver, né, crescer e produzir bem. Para potássio, a gente não vê problema, né, mas para fósforo, em função da dinâmica, a gente não recomenda, pensando que esse nutriente não vai estar prontamente disponível a curto prazo para a cultura, né, dentro da safra. Quando a gente trabalha doses de fósforo aplicada a lança ou suco, a gente chegou nesse valor de 30, 40 kg de P2O5 que ele teria que pôr a mais para conseguir a mesma produtividade quando se trabalha com adubação no suco. E isso é difícil mensurar a campo, né? O produtor mais ou menos leva o sistema de produção dele no mesmo padrão, então fica difícil de ver. Mas com certeza existe um custo aí que a operacionalidade da semeadura traz para o produtor quando se aduba a lança. Fósforo localizado, potássio, flexibilidade, tanto lança quanto suco, desde que bem manejado. Então o produtor pode adubar um pouco antes de semear a soja, pode pôr um pouco no suco e parcelar também em cobertura se for o caso, né?